Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim ensinar como você pode colocar um barulho, assim, um som, quando chegar a mensagem. Você vai aqui nos 3 pontinhos, aí vai aparecer esses 5 nomes, você aperta em configurações. E vem aqui, você vai em notificações, em som e notificação. Aí tem aqui. Eu vou deixar isso aqui. Aí pronto, você aperta em OK. Som de notificação. De novo. Ó. E outro. Como você pode colocar assim. Então, gente, esqueci. Você pode mandar uma foto assim. Você vai ter uma foto. Assim, qualquer foto. Uma foto bonita. De boa noite. Aí você vai colocar um emoji, né? Pera aí, gente. Você vai aqui, escolhe essa. Aí você vai escrever, vai ter os emojis. Os emojis. Aqui você vai escolher um de boa noite. É pra um gosto assim diferente para as coisas, tá, gente? Pra combinar com a sua foto. Olha o que você faz. Você vai pegar um emoji. Esse emoji aqui. E vai colocar uma de borboleta assim. A gente tem uma muriçoca aqui. Aí você coloca uma imagem assim. Qualquer coisa. Uma borboletinha. Pra combinar. Você coloca uma borboletinha. Diminui o tamanho dela. Coloca ela aqui. E envia. Tá, gente? Aqui. É só você enfeitar, decorar assim. E no próximo vídeo eu ensino outra coisa, tá, gente? No próximo vídeo eu vou ensinar como você pode mudar a letra do seu telefone, tá? Muito obrigada, gente. Se inscreva no canal. Como eu ensinei, se inscreva no canal. E também se inscreva no outro canal que da minha irmã, que o nome é Adriane Jaiane. Minha irmã vai fazer outro. Tá, gente? E, gente, por favor, se inscreva no canal para poder ajudar a gente bater 1 milhão de inscritos. Tá? 1 milhão de inscritos, né, gente? Milhão. Eu quero 1 milhão. Não é mil, não. Eu quero 1 milhão, milhão. Gente, eu quero 1 milhão de inscritos. Deixe seu link. Deixe seu link, tá, gente? Aqui, ó. Deixe seu like. Tá, gente? Se inscreva no canal. E muito obrigado.